Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos nós mais uma vez aqui com mais um tutorial para vocês. E dessa vez, na série de exercícios, vamos fazer esse aqui. É uma treliça com quatro nós, né? Dois apoios, um na vertical e um na horizontal. Então vamos começar um novo projeto e lançar essa treliça aqui. Já aprendendo alguns comandos na sequência, né? Lá no Hobbit. Novo arquivo, novo projeto. Como é um desenho bidimensional, vamos selecionar essa opção aqui, ó. Desenhar em 2D.